No começo da minha carreira, eu pensava, assim, muito, muito mais em dinheiro, mas também era, assim, salário de estagiário, então não tinha muito o que pensar, né? O meu salário, até como estagiário, é bem mais alto que a média, assim. É que eles pagam bem, né? Apesar que eu trabalho bem mais também, né? Eu, 6 horas lá do contrato, é piada. Que 6 horas? Só no contrato. Eu nunca trabalhei 6 horas em nenhum estágio meu. Ninguém tem que falar, pô, eu não tô aqui pra trabalhar até de madrugada. Tá sim. Todo mundo vai ter que passar por isso na vida. Todo mundo que quiser construir uma carreira, construir um profissional de qualidade, vai ter que ralar. Não adianta querer pouco trabalho. Depois de estudar, você quer ganhar dinheiro, né? Porque é o que... Assim, você quer sair, você quer beber, você quer comer, né? Você quer levar a namoradinha pra tomar um suco. Mas hoje em dia, se me fizesse uma proposta muito legal, pra ganhar 8 vezes o que eu ganho, mas numa empresa, mais ou menos, eu com certeza não iria, sabe? Eu quero, me sentir feliz no trabalho. Tipo, chegar e ter tesão, fazer 8 reuniões num dia sobre o mesmo assunto e tá com o mesmo brilho no olho pras 8 reuniões. Eu não acho que isso é uma coisa que dinheiro só compra. Se for pra mim trabalhar num lugar fixo, assim... Eu acho que eu vou procurar uma coisa que eu me sinta bem e que eu gosto. Que eu trabalhar só pra ganhar dinheiro, acho que pra mim não vira. Então, nem procuro. 80% do seu dia você tá trabalhando, né? Uma parte, assim, se for dia de semana, você tá trabalhando. Então, se você não fizer o que você gosta, né? Você não é uma pessoa realizada. Até porque eu acho que o trabalho influencia em todas as outras coisas. Em relacionamento, né? Tanto... afetivo, quanto relacionamento com familiares, com amigos, quando você não tá legal, não tá realizado, eu acho que você tem autoestima lá embaixo, né? E aí acho que você fica, as outras áreas, né, da sua vida pessoal ficam acometidas, eu acho. O que eu quero pra mim? Eu quero um lugar que eu acorde e vá trabalhar. Tô indo trabalhar, que legal. Eu não sei se é possível isso, mas eu acredito que seja. Tem essa coisa cronológica, né? Você vai ficando mais velho, você tem que ser mais responsável, você tem que estar mais encaminhado. Meu, o que é estar encaminhado na vida, sabe? Por que a gente tem que ficar preso à cronologia dos fatos? De repente, quando você chega nos 30, você quer regredir, super entre aspas, e fazer uma coisa, largar tudo e fazer uma coisa que te dá mais tesão. Acho que as pessoas têm que ser mais felizes, sabe? Eu sou bem realizada, assim, profissional. Eu gosto muito, né, do que eu faço. Na verdade, eu não saberia escolher outra coisa, né? É, isso é uma coisa meio difícil, né? Porque isso, putz, tem muita gente que faz coisa que não tem nada a ver, né? E não ganha nada, né? E gosta, mas gosta. Eu acho que é difícil isso, né? Porque... acho que a pessoa tem que fazer o que ela gosta mesmo, porque se ela for fazer uma coisa que ela não goste, ela não vai tá se dedicando ao máximo. Mesmo você não ganhando tão bem. Sei lá, eu sou um pouco hedonista nesse sentido, sabe? Acho que a gente tem que ser feliz e não ficar nessa vibe de você tem que fazer o que é certo, o que o contrato social manda você fazer.